Pois é, nós vamos agora ao vivo com Maria Maciel, que tem a identificação atualizada dos mortos. Maria Maciel, eu volto ao vivo com você. Tiago, a gente tem os dados, né? Essa última confirmação que a gente teve foi da noite de domingo. Então, a Prefeitura de Mata Grande informou, por meio da Secretaria de Saúde do município, que das 18 pessoas que estavam no ônibus, 6 morreram. São elas Elias Vieira Batalha, Maria Silva Batalha, José Roberto Santos da Silva, Manuel José da Silva, Maria Luísa de Oliveira e Eva Maria dos Santos. Já a Prefeitura de Água Branca confirmou, né, que das 9 pessoas da cidade de Água Branca que estavam no ônibus, 2 morreram e 3 seguem hospitalizadas, né? Ainda existem alguns corpos aguardando reconhecimento. Então, essas 2 pessoas de Água Branca que faleceram são Marcondes Teixeira Lima e Isabel Cristina Melo Lima. Então, essa é a informação que a gente tem, mas lembrando que é dessa última atualização de ontem. Então, hoje a gente ainda não tem até o momento essa atualização, porque a gente sabe que ainda existem pessoas feridas, pessoas ainda não identificadas. Então, esses números podem mudar a qualquer momento. Então, a gente acompanhando aí todas essas reportagens, né, falando, é realmente uma tragédia que a gente para, fecha o olho assim e não consegue entender como tudo isso aconteceu. E a gente lamenta, né, e se solidariza com essas famílias, né, com a tristeza do luto. Eu volto com você, Tiago.